Sexta-feira, dia 12 de março de 2021, a aparição de um lobisomem em Realeza, Paraná, fez os moradores viverem uma noite de terror. Renato e sua esposa viram o bicho da janela do quarto. O pânico tomou conta. Em relatos carregados de coragem e realidade, Renato deu entrevistas a rádios e TVs buscando respostas para o pavor que viveram. Nesta análise, Rosa explica o que era, qual intenção e o que vamos fazer. Se inscreva no canal que não teme a verdade. Clique no sininho se entende que não somos a única raça consciente do universo. E deixe seu like para apoiar esse corajoso pai de família que busca a segurança e entendimento no mundo que vive. Salve, Renato! Opa, bom dia, tudo bom? Tudo bom, querido? Nossa, rapaz! Então, não, pode voltar! Isso! É, pode voltar! Só deixa eu ver como é que tá a câmera aqui que eu tô gravando. Essa é a Rosa! Bom dia, Rosa, tudo bem? Tudo. Muito prazer conhecê-la. Nosso também. Muito interessante a tua história. Muito. Nossa! Sim, vou falar algo pra vocês. Tem sido dias bem difíceis, sabe? Não tem sido dias fáceis, tanto emocionalmente pra mim quanto pra minha esposa, né? À medida que o sol se põe, o medo vem, a incerteza vem, a gente se sente coagido dentro de casa com medo, né? Porque isso que a gente viu não tem explicação. Cara, a gente tá totalmente apavorado, sabe? Mudou tudo, cara, mudou tudo, você não tem noção, cara. Então, a gente, nós já estivemos aí no Paraná, né? Fazendo justamente uma investigação em cima de aparições do lobisomem na quaresma, né? Uhum. Então, a gente vai te contar o que que é isso, certo? Porque é real, né? Quer dizer, as pessoas podem não acreditar, podem zombar, mas só que essas pessoas, elas reagem assim pelo medo do desconhecido. Ou se acham tão conhecedoras do mundo que não admitem que existem coisas que não conhecem, que não tem controle, né? Ou também são pessoas muito fanáticas em suas religiões que só vivem dentro daquela caixinha presa, que acham que aquilo é a única realidade, né? O que... A gente, pelo seu relato, a gente já viu na entrevista. Então, antes da gente te contar o que para nós isso são híbridos, são raças híbridas, tá? Que eu já vou te explicar. Mas eu queria ter que você contasse para a gente, resumidamente, para mim ter o teu relato, né? Para mim ter isso de uma forma original para mim poder usar no canal aqui. Então, conta para a gente quando foi. Qual a tua cidade e como aqui aconteceu, por favor? Sim. Eu sou natural aqui de Realeza, no sudoeste do Paraná. É uma cidade no sudoeste que fica a cerca de uns 500 quilômetros de Curitiba, onde é a principal referência do Paraná, né? Uhum. Perto do Branco, Foz do Iguaçu, uhum. Né? Assim, o que a gente vivenciou no último final de semana, mais precisamente,
precisar da mente na sexta-feira para o sábado foi algo, eu descrevo assim como demoníaco, né? É, eu sou leigo no assunto, eu sou bem sincero em falar, eu não acreditava nessas coisas, tipo assim, eu sempre ouvia relatos de pessoas, mas a gente descrito um pouco como o João falou, a gente acaba ficando descrente, né? Porque se você não vê, você não acredita. É, tudo aconteceu, já era passada da meia-noite já. Antes da meia-noite, havia já um alvoroço muito grande de cachorro, né? Na rua. Aonde eu moro aqui, minha região, é um bairro calmo, mas tem muito cachorro solto ali. Muito, muito mesmo, cara. É, até tem a Universidade Federal Fronteira Sul, é próxima aqui, que o pessoal, por se tratar de. O pessoal de tratar de medicina veterinária, eles pegam os cachorros de rua, filhotinho, vêm e largam ali. Porque sabem que a UF não vai rejeitar os animais que são largados ali, eles vão acolher. Então se tornou um ponto de desova de animais, assim, sabe? Nossa. Então tem muito cachorro solto. Cara, era passada a meia-noite, eu tava dormindo com a minha mulher. A gente tem uma criança pequena, né? Eu tenho um filho de. Que até ontem completou 2 meses, ele ontem, o Renan. E quem, eu não sei se a senhora é mãe, mas se a senhora for mãe, a senhora sabe que entre uma mamada da criança e outra, muitas vezes é o tempo que nós pais temos pra gente conseguir dormir um pouco, descansar um pouco, quando a criança acorda, a gente acorda junto, né? Então assim, cara, já era passado da meia-noite, foi quando começou um alvoroço de cachorro muito grande, perto de casa, muito grande, um alvoroço muito grande. Eu tenho um cachorro em casa, um border collie, até por... Ele está aqui na oficina, eu trouxe para cá, não tive coragem de deixar ele lá, um border collie. E ele tem o hábito, às vezes, de soltar e escapar. Ele pula o muro, que é alto, e escapa. E eu, por curiosidade, para saber se não era meu cachorro, eu abri a cortina, que fica, a nossa cama fica do lado da janela, então você não precisa nem levantar para ver. Eu só sentei na cama, abri a cortina e vi que era alvoroço, chegando mais para próximo de casa. Quando chegou próximo do poste, assim, foi que eu consegui ver o detalhe. Esse monstro, esse demônio, citei um demônio em pele de animal. Porque eu, cara, eu tô completamente apavorado. Chega a noite, a gente vai deitar, você tenta assistir TV. Enquanto você está assistindo TV, você consegue canalizar o teu pensamento em alguma outra coisa que te tira fora dessa realidade. Você desliga a TV, apaga as luzes, qualquer barulho fora de casa ou o coração vai sair pela boca da gente, sabe, de uma ansiedade, um pavor, um medo. Então foi nesse momento que abri a cortina e vi aquele monstro horrível. Como que ele era? Cara, ele tinha membros longos, tipo, assim, a parte de baixo curvada, o joelho tipo meio pra frente e a parte da canela um pouco mais curtida pra trás. O joelho não chegava a apoiar no chão, ficava em pé, ou não apoiava no chão porque os braços eram compridos. Então, assim, tipo, sabe como um gorila anda? Uhum. Assim? Uhum. O gorila afirmado no chão, mas o joelho não encostava, com uma cabeça, um torque grande. Então foi nesse momento que eu chamei minha esposa, né? Eu peguei, ela acordou e entrou em choque. Eu sou gritada, desesperada. Aí eu peguei, levantei e peguei meu telefone. Sabe que tinha senha? Eu não conseguia desbloquear a senha no meu telefone. Não conseguia. Tinha duas senhas que tinha. Duas vezes tentei botar a senha e não consegui. Na terceira vez eu consegui botar a senha. E desbloquear. Esse monstro já tinha pegado o cachorro e entrado pro mato já. O pessoal dá risada, falando que eu exagerei. Não exagerei. O pulo que o bicho deu foi um pulo, acho que uns 5 metros, mais ou menos. Eu não preciso muito, eu sou baixinho, sou parado, dá um pulo, 2 metros. Daí, depois que pulou pro mato, que eu peguei, tipo, consegui desbloquear meu celular, que tava muito nervoso, tremendo, e começou a filmar. E começou aqueles gritos, aqueles uivos, né? Aqueles uivos. Horrível. Não sei se pega bem no áudio do vídeo, se vocês chegaram a ver. O único vídeo que eu fiz foi um de 40 segundos. Sim, sim. Então,
estava dando foi uma questão da vizinhança, que também presenciaram também, só que não chegaram a ver, mas fiz só os escritos, só os livros mesmo, né? Era mais ou menos assim, ó, tô falando, era mais ou menos assim? Isso mesmo, isso mesmo, isso mesmo. Desse jeito mesmo, o joelho um pouco para frente, é, a parte da canela mais comprida e o pé embaixo comprido, assim, e os braços longos. Isso é bem assim mesmo, não tinha rabo. Não tinha rabo? Não tinha rabo. Tá. Não. Tava, deu de ver bem, não tinha rabo. E tinha? Não era um pelo alto, grosso, alto, era tipo assim. Um pelo ralo, sabe? Sim, sim, sim. Pelo ralo. Sim, sim. Ralo. Bom, Renato, assim, sim. Ó. É, a Rosa vai te explicar agora, né? É, não, o que... tem umas perguntas. Ah, tem umas perguntas? Então, vai, vai lá, Rosa. Ficou rastro no mato? Sim, ficou. No dia seguinte, eu fui olhar, porque tem uma clareira assim. Lá no vídeo vocês vão perceber o que que era. É uma mata ciliar bem fechada, mas nesse espaço ali que onde o animal subiu por cima do mato, brigando com os cachorros, era uma plantação de milho. Então eles lavraram e ficou tipo assim, aberto. Onde se planta milho, só fica tipo assim, aberto. Uhum. E ali deu de ver bem o espaço que os cachorros vieram brigando, é, as marcas no chão, tudo. Deu de ver, dava de ver muito bem no dia seguinte. Eu não sei se algum vizinho, porque estava tão apavorado que eu não cheguei nem filmar isso. Não, eu tenho aqui, ó, a cena no jornal O Paraná, ele te entrevistou. Deixa eu mostrar pra Rosa aqui, ó, Rosa. É aqui, ó. Sim. Tem uma, você tá dando entrevista pra ele e aí o cameraman mostra essa parte cortada. Sim. Do milho, isso. Tá vendo aí? Isso. Rosa? Vem aí, que é terra. Sim. Ó, eu até poderia mostrar, só que infelizmente ontem choveu aqui. Então toda aquela marcação choveu muito, toda aquela marcação, até ontem veio um pouco o pessoal da imprensa que foi filmar também, procurou ver, só que nem como tinha chovido fez muito barro. Né? Certo, entendi. É, mas tem uma coisa interessante, né, João? Ele tinha jeito de cachorro ou não? Sim. Alto, traço de. Sim, mas eu nunca posso explicar. A cara era de cachorro? A cara era de lobo, de cachorro? Sim, sim, certo. Sim. É por isso que eu citei. E torna a falar algo demoníaco. Demoníaco, entendeu? É. Então, nós vamos te contar o que que são isso, tá? Porque assim, ó, as pessoas. Não é à toa. Existem relatos aí no Paraná e no mundo todo. Né? Relatos das aparições dos lobisomens, né? Pessoas mais antigamente, quando ainda as cidades não eram tão grandes, onde os matos eram maiores, né? Muitos relatos, muita gente já encontrou, já viu, né? E o que que são esses, porque a Rosa começou, nós começamos a ouvir a tua entrevista e a Rosa disse que são duas, tem duas hipóteses, né? Rosa, explica para nós essa é a situação, né, que tem o lobisomem mesmo, né? O que que é o lobisomem? É um híbrido, é uma metade humano, metade lobo, só que essa metade humana, na verdade, é uma metade... É a cruza dos alienígenas com os animais. Certo. Que se possa, esse lobo... Esse animal. Esse aí, João, ele está com jeito de um experimento deles. Um experimento. Uma nova raça. Uma nova raça. Então, porque assim, ó, tirando as leituras religiosas que a gente respeita, e até nós temos uma fé muito grande em Jesus, só que a gente não tem uma religião. Né? E o que que a gente, nessa nossa pesquisa sobrenatural, nessa a nossa vivência também muito ufológica que a gente tem. A gente entende que nós, o ser humano, nós somos híbridos criados também pelos extraterrenos. Eles não são Deus. Né? Deus é uma outra coisa, que é quem manda a alma para nós e para eles também. Deus é uma coisa maior. Mas eles são, os alienígenas, aqueles greys, sabe? Aqueles, né, que tem os olhão. Eles criaram a nossa raça, né, como criaram várias raças. E foram... E soltaram aqui em vários lugares no planeta e tal, mas ainda nos acompanham de longe, porque nós seres humanos, que mandamos eles para fora. Né? A gente rejeitou eles, eles saíram,
mas continuam aqui, porque eles também são da Terra, eles estão aqui antes, na Terra antes de nós. E essas espécies, né, como as sereias, como o lobisomem, como o pé grande, são várias espécies, né, que a gente chama de híbridos, como nós, né, que não se desenvolveram tanto quanto nós. Quer dizer, eles não dominaram muitos espaços, porque nós fomos muito mais fortes, né? E também está aparecendo assim, esquemático, porque está crescendo a população, e no crescer eles estão sendo coagidos, empurrados. Então, quando eles têm alguma oportunidade, alguma coisa, eles vêm em busca de desbravar. Desbravar. Mas esses Rosa, eles vieram, eles estão ali ou vieram nessa época da quaresma, que é quando abre? Deixa eu explicar também. Quando abre o canal. É o desbravar que eu estou falando. Então, assim, ó, por que eles aparecem aí nessa região no Paraná? Tá? E nessa época também. Porque essa coisa de alinhamento de planetas, de lua, essas coisas todas que o pessoal fala, isso tem que... tem que fazer algum sentido, né? E o que que são isso? São rotas de comunicação, certo? Então, na quaresma, abrem esses portais que o pessoal fala, o buraco de minhoca. Existem outras explicações mais científicas, mas a gente vai explicar de uma forma simples. Abre um portal, né? Aonde eles estão lá nessa situação, no planeta deles? Ou na... aonde? Não, no planeta. Só um detalhe. Sabe, quando eles vieram, um avião, ele tem rotas. Aí, um aviãozinho pequeno se baseia naquele mapa. Todos se baseiam naquele mapa. Certo. Mapa. Sim, são as rotas estabelecidas. As rotas. O que que acontece? Quando vieram fazer a nossa civilização, fazer as cruzas, ficou rotas. Certo. Então, outros planetas... Certo. Que precisam passar desse universo do universo para o outro, que se chama minhoca, que se chama... Sim, esses outros portais. Esses outros portais, eles vêm, eles usam aquela rota para averiguar se tem espaço para eles. Certo. Então, só para você ver, claro que a sua leitura, que você falou uma coisa demoníaca, sem dúvida, porque parece uma... Quer dizer, na verdade, Renato, é encontro de raças diferentes, né? Eles são selvagens. Então, essas aí são selvagens, né? Quer dizer, nós também somos, né? A gente faz muita maldade, né? Mas eles têm esse instinto animal mais forte, até porque é uma forma, né, deles... Eles vêm e eles uivam, sabe por quê? Para encontrar os que vieram antes. Eles estão tentando se comunicar, né, com... É uma comunicação, né? É uma comunicação. Se ele tivesse respondido com alguma coisa, poderia até haver uma comunicação. Sim, no dia seguinte que aconteceu, que o pessoal encontrou o cachorro, né? Uhum. Que ele pegou. Eu tenho em mim que ele só atacou o cachorro como uma forma de defesa, porque tinha uns 10 cachorros mais ou menos, era muito cachorro cercando ele. Eu acredito, todo mundo sabe que o cachorro avança, né? Sim. Quando você tem defesa, avança. E eu acho que ele só tenha pegado esse cachorro e levado para dentro do mato em forma de defesa, que ele até recebeu uma coisa que ele pegou, porque foi uma cena muito forte. Mas ele não tirou pedaços, ele só pegou. Só matou. Não, então é uma forma de defesa. Eu não cheguei a ver o cachorro. Outras pessoas, até eu nem conheço, pessoas entraram no mato, porque o só foi tão grande. Chegaram a entrar e acharam o cachorro morto. Para baixo da parte frontal, assim, no meio do peitinho do cachorro, só tinha marca. Uma boca com uma mordida comprida, mas não larga, entendeu? Chegou assim uma mordida, mas ele largura assim da mão, mas comprida, né? Uhum. Então é muito difícil, cara, as coisas. Então, vocês estão ouvindo, não tem sido cirurgia fácil aqui, sabe? Então, Rosa... Só um detalhe, só para te deixar tranquilo. Demônio. Sempre veio essa leitura porque eram coisas desconhecidas.
Quer dizer, não havia uma ciência que pudesse se aprofundar. O estudo religioso também estava baseado naquela cultura. Então foi daí que surgiu certos nomes. Querido, se for falar em demônio, isso é pior que demônio. Porque o demônio criado pela igreja é uma coisa, e isso aí é um ser vivo. Ele estava tentando se comunicar. E qual é o risco lá para eles lá agora, Rosa? Foi atacado, né, Tom? Ele foi atacado? Ele foi atacado. Pois é, então, porque a cidade, ali o bairro, eles estão com muito medo, né? Olha, volta o teu cachorrinho para tua casa, tá? Bota o cachorrinho para casa de novo. Sim, para ficar de guarda lá. Ficar de guarda. Ele pode aparecer de novo? Pode, porque ele foi atacado. É. Eu vou até mostrar, se você me permitir. Claro. Como eu tenho oficina mecânica, eu vou mostrar aqui. Eu estou com tanto medo que eu não... Vem aqui. Ai, que hermoso. Mas leva ele. Ele tá aqui na oficina. Leva ele pra ele ficar de guarda lá. Dentro da casa, né, Rosa? Aqui tem câmeras, né? Eu tenho câmeras aqui. Aham. Tenho câmeras lá no canto. Nossa. Então essa parte aqui vai ficar muito iluminada à noite. Sim. Então, de certa forma, a gente dentro de casa, a gente se sente um pouco seguro, com medo mais seguro. E ele solto lá, eu fico com medo, porque o que a gente viu lá pode ser que... Mas prende ele na corrente perto de casa, não solta. Eu vou fazer isso então. Prende ele perto da porta, prende ele com uma alerta. Eu não vou te garantir que ele não vai voltar. Eu senti que ele, tá quer, lá, é? Ele quer se comunicar. É, quer se comunicar. Sim, né? Sim. Não, porque... Então, o que que acontece, né? Porque ele não veio para atacar, ele veio... Mas ele foi atacado. Pois é isso. Claro, mas os cachorros, né, Rosa? Eles são os guardiões ali da... Né, das famílias, como a nossa ataca, né? Não, aqui embaixo. Não, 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 contrário. Só que ele pode voltar porque ele foi atacado. Sim. Beleza. Eu estou vendo, tio. Eu estou numa entrevista com o pessoal de São Paulo. Obrigado. Só para eu entender um cliente que me desculpe. Não, pode não. Falar com o teu cliente. Tranquilo, pode falar com ele. Pode falar com ele. Pois é. Então é algo muito, muito complicado, né? Que a gente passa, que a gente passou, que... Meu Deus. A gente vai descer agora. A gente vai descer para Camboriú. 9, 10 e 11, né? Eu quero ver se eu vou antes aí. Se eu passo aí antes. 9, 10 e 11 de abril, é agora. Daqui a duas semanas eu quero ver se eu passo aí então. Mas deixa eu dizer uma coisa pra ti. Você, com todo esse medo, você é um homem de muita coragem. Porque você não mexeu. Você está com medo, está inseguro, preocupado com a família, mas não mexeu com a estrutura emocional dele. Sim, ele está consciente. Está firme, não está pedindo. Sim. Não, você é um. Parabéns, você é um homem, desculpe, de verdade. É. Segurou a peteca, não surtou. Está com medo, está inseguro, é um direito, mas. Eu tento passar, porque a minha mulher, ela entrou em choque. A gente tá com uma criança que completou há 2 meses dentro de casa. No sábado e no domingo, você não tem noção, no sábado de madrugada, ela entrou em choque, secou até o leite dela, da amamentação do nosso filho. O cara deu uma crise de cólica no Renan, no nosso filhinho, no sábado, o dia inteiro, domingo, ele chorava dia e noite. Porque até os médicos falam que tudo o reflexo emocional da mãe passa por leite, né? Passa, sim. Daí, seguindo nesse pavor. E daí, com o nosso filho o tempo todo chorando, gritando, e nada acalmava, não tinha farmácia, não tinha remédio, acalmava. É coisa louca, mas o leite, da estrutura emocional dela, né? Viu, querido, assim, ó, a gente vai para aí, nós vamos passar, vai ser quaresma ainda, porque a Páscoa é dia 4, né? Então a gente vai passar aí nessa semana ou até nessa época aí da Páscoa, vai ser por aí, tá?
Porque depois a gente vai para Santa, a gente vai para Santa Catarina. Que dia que nós vamos para lá? Então, nós temos que estar em Camboriú dia 9, ó. Ah, então a gente vai antes. A gente vai antes, né? Mas tudo bem. Aí a gente Renato, vai... Desculpa. A gente vai botar parede, vai botar câmeras noturnas, vai fazer uma vigília com ele. Sim, tá, Rosa, a questão toda é... É que toma cuidado. Não é só isso, toma cuidado. É que, quer dizer, tu como vidente, tem perigo da família dele ser atacada dentro de casa? Não, tem perigo. É só pra você não ouvir um barulho e ir pra rua, ou abrir a janela. Sim, é porque, você como homem, você sabe que... Assim, sobretudo com a família da gente, nós como homens temos o dever de defender a nossa família, né? E tipo, quando eu me vi naquela situação, naquela noite, com a minha mulher desesperada e eu com duas crianças dentro de casa, eu me senti totalmente inseguro, cara. Eu tô inseguro ainda. Então, mas é isso. É isso que. Mas é isso que a Rosa está falando. Não, né? Abre janela e não abre porta. Não abre janela e não abre porta. Dentro de casa não tem risco. Tá ok? Aí aqui na cidade o povo passa na rua, chama a gente de mentiroso, fala um monte de coisa da gente, sabe? Que não tem Noé, a gente só falou, só relatou o que viu. Eu nem queria ir na rádio, a gente foi convencido aí na rádio. Para relatar, porque a população estava querendo saber, deu. E passa na rua, no lugar, as pessoas te prendem mentiroso, acham que não tem necessidade de mentir. Claro que não. Mas não estou mentindo em nada. Meu filho, tem um detalhe. Isso nós já passamos aí, essa experiência, a senhora contou. E se você estivesse mentindo, pelo tempo que eu estou falando com você, eu ia dizer, João, não é verdade. Se você estivesse mentindo, eu saberia. Porque a Rosa, sabe, a Rosa é vidente, é telepata e ela sabe se a pessoa está falando a verdade. E você passou de verdade por isso. Não, por isso que eu vi, ele não fantasiou. Sim. É isso que eu quero dizer. Não. O medo dele é que a gente fantasia. Eu achei ele muito equilibrado. É isso. Só me joga a câmera, estou filmando lá. Eu achei. Você sabe o que é pior? Eu não bebo, eu não fumo. Eu nunca usei droga, daí as pessoas esperam na rua. Eu sei que é isso. Eu sei que é isso, meu filho. Não. Falei que eu tava usando droga e eu tava pensando que eu não bebo, cara. As pessoas não. As pessoas não colocam, as pessoas sabem que a gente tem família, que eu tenho filho. Não, mas deixa eu dizer uma coisa. O cara da mecânica, tá? Tava drogado. Que bebida que ele bebeu, será, pá? Mas, Isso não, cara. Só pra gente mentirou, tava em ponto, eu vou repostar gasolina. Os caras pegaram e falaram assim pra mim. Quantos seguidores você ganhou na rede social pra pegar e mentir? Eu falei, não peguei nenhum, cara. Porque eu não tenho Facebook, eu não tenho Instagram, não tenho nada nenhum, minha mulher, a gente não precisa mentir. Mas deixa eu dizer uma coisa para ti, meu querido. Não te preocupe, as pessoas são leigas, para não chamar de ignorantes, são leigas, não têm conhecimento, não têm estudo, não têm nem a sensibilidade de ver que você está falando a verdade. Eu sei que você está passando uma fase muito difícil, mas você diz que confia em Deus. Pô, pede para o anjo da guarda para te fortalecer. Porque isso é verdade. E nós vamos fazer esse programa botar no ar. Sim, sim. E todos vão ver. E nós vamos aí conversar para te dar mais explicação, para fazer uma vigília, para nos aprofundar, para que as pessoas também entendam que nem tudo é o que parece ser. Pode se deduzir, mas você viu, o outro não pode julgar de uma forma tão agressiva a sua pessoa. Sim, e estão ofendendo muito, sabe? Mas eu me senti muito feliz na manhã quando o João me mandou uma mensagem. E quando eu ouvi o áudio dele falando que ele acredita em mim, porque muita gente que vinha, muita coisa, nem sabia. Só mesmo essa habilidade, só que.
Hoje eu não tenho rede social, eu não sei o que está acontecendo. Ontem à noite eu tenho uma mulher me mandou mensagem falando ontem, cara. E daí assim, pô, eu sou pai, cara, eu sou mulher, eu tenho filho, eu tenho uma empresa aqui. Eu jamais daria um relato mentiroso, cara. Porque não contou bem, não foi a base familiar que eu tive, sabe? É, as pessoas não sabem, elas falam um monte de coisa que se não tivesse sentimento, que se a gente não tivesse sentimento, sabe? É muito difícil, tá muito difícil lidar com isso, sabe? Mas assim, ó. É... Você não está mais sozinho. Tu não está mais sozinho, sabe? Nós estamos contigo, vamos colocar no ar isso ainda hoje, sabe? Dizendo que é verdade, né? Nós somos os maiores investigadores paranormais da América Latina, sabe? A gente sabe o que está falando. Né? A gente, muita gente vem, traz para nós os casos. Nós somos respeitados, né, por todas as TVs. A gente grava com todo mundo, né, justamente pela seriedade disso. Quem não quer acreditar, na verdade, são medrosos, sabe? São pessoas, quem vem esculhambar, são pessoas com falta de conhecimento, sabe? Que não tem noção da realidade, né? E também não tem noção de respeito. Então nós vamos aí, pode ficar tranquilo, pode, se qualquer coisa filma, não importa a hora, liga pra gente. Isso mesmo, querido? qualquer hora, liga pra gente, a gente vai, sabe, e o importante é tu saber que tu e tua família estão protegidos dentro de casa, tá? À noite fecha tudo e pronto, não tem problema. Obrigado, João. Não, bem mais feliz, obrigado, bem mais feliz, me sinto seguro já. Confortável, entendeu? Com as palavras de vocês, com as de vocês, já tranquiliza, porque à medida que eu falei, à medida que o sol se põe, vem uma incerteza, vem uma insegurança. Não. Cara, eu não sei o que fazer se isso acontecer de volta, porque eu tenho a minha mulher, dois filhos em casa, a visão foi só o que vi, ouviu, Zé, a vizinhança ouviu. Mas fica tranquilo. Não, não te preocupa, porque o horário deles. É, como esses animais têm uma audição muito fina, eles esperam o silêncio. Sim. A hora que vem o silêncio, que eles veem. Sim. Porque quando tiver movimento, eles pegam o. E eles ficam. É, e esse período da quaresma é quando esse portal está aberto. O que acontece? Eles vêm. É como se viesse de outra dimensão, vamos dizer assim. Eles entram, tem a rota, né? É, fazem o que tem que fazer, que é procurar contato, ver se tem espaço para eles, para eles morar, né? E ver se tem pessoa, outros indivíduos da raça dele, e aí depois, antes de fechar o portal, eles voltam. Então por isso que não acham também, sabe? Mas se a gente for lá antes da quaresma, pode ser. Não, a gente vai aí agora, antes da quaresma, justamente para fazer isso, porque... A gente. João, dá licença, tu diz claro. Achar indivíduos como eles, não. Achar algum tipo de vibração que tenha respostas para ele. Entendi. Não é ele não está procurando uma raça dele. Ele está procurando raça que tenha. Quando ele solta aquele uivo, ele se identifique. Vê um cachorrinho late aqui, o outro não sabe nem quem é. Pode ser grande ou pequeno e late. Há uma identificação. É isso que eles estão pensando. Então tá. Renato, querido, eu vou editar isso. Qualquer coisa, qualquer hora, liga pra gente. Qualquer coisa, qualquer hora, tá? Nós estamos aqui, a gente tá com vocês. E eu vou, conforme eu vou organizar agora a viagem, tudo como vai ser. Mas a gente vai passar aí. Tá ok? Tá, muito obrigado, João. Não, imagina, dá um beijão na tua esposa, um beijão nos teus filhos. Tá? Se ela ficar tranquila. Se ela ficar tranquila. Será entregue. Tá? Então tá. Muito obrigado. Falou. Tchau, querido. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Então, Rosinha, aqui, ó, nós estamos gravando aqui, ó. Ó, nós estamos gravando agora a conclusão disso para o nosso canal, Rosinha. Não, a conclusão já foi dada, né? Nós não temos muito o que falar. Sim. Né? A gente já conversou com ele, já explicou. Agora, não se surpreendam, gente, se começar a vir espécies diferentes. Aparecer coisas surpreendentes, não se surpreendam. Isso é uma situação dessa época agora, né, Rosa? Uhum. Que nós estamos vivendo,
sabe que muitas espécies estão aqui no planeta, estão sendo outras descobertas, e outras estão vindo, porque os portais estão aí, né? Você sabe aquela história da a Terra voltou para o eixo? O que é isso, o eixo? São isso. A hora que a Terra voltou para o eixo, as rotas da época da criação da raça humana, né, e antes disso também, né, do entendimento e pesquisa do planeta Terra pelos extraterrenos, voltaram. É isso que vai acontecer cada vez mais. É uma pena que as pessoas não querem aceitar, né, João? Não é confiante. Sabe por quê? Que nem a ciência, nem a religião, nem o que vivenciou aceita? Porque não tem o controle. E quando a gente não tem o controle, vamos dizer, nos dá medo, nos dá insegurança. Deixa eu explicar. Nós não temos o controle, mas nós temos um trabalho que já se entendeu como lidar. É diferente, não é que nós temos o controle. Nós já temos várias experiências, várias pesquisas, várias vivências que nós sabemos como lidar. Falou, gente. Vamos botar no ar agora isso e depois, lá junto com o Renato, a gente continua essa investigação, né, que agora foi identificar e acalmar as pessoas no processo e também tirar essas brincadeiras dessas pessoas sem noção, sem respeito, né? Porque até então o Renato, uma pessoa normal, tranquila, não tinha nenhum problema. Quando ele vivenciou isso, até não acreditava nessas coisas. Trabalhador, família, tudo certo. Até que aconteceu com ele, né? Essas pessoas estão zombando porque não aconteceu com eles, sabe? Quer dizer, a hora que acontecer com você, você vai ver que existem outras raças, outras dimensões, né? E que a verdade limitada que você acredita não é nada. Cachorrinha participando aqui. É isso aí, Rosinha. Tá, isso. Falou. Mesmo.